Um abraço, amigos do canal Replay com Tony Souza. Estaremos acompanhando hoje o confronto de cearenses pela Série C do Campeonato Brasileiro. Atlético Cearense e o Ferroviário. É a Águia da Precabura contra o Tubarão da Barra. As duas equipes estão na zona do rebaixamento e precisam da vitória para tentar sair desta zona incômoda. E você vai acompanhar tudo nessa parceria entre o canal Replay com Tony Souza e também TV Artilheiro. Vamos aproveitar? Vamos lá para o campo para ver todas as emoções deste grande jogo válido pela terceira rodada do Campeonato Brasileiro de Futebol. Agora diretamente do gramado da Arena Romeirão, Mauro Sampaio. Vamos pro jogo, é Série C do Campeonato Brasileiro de Futebol, terceira rodada. Você acompanhando tudo aqui no canal Replay com o Tony Souza, parceria com o TV Artilheiro. Aí os jogadores se cumprimentando, tivemos agora há pouco a execução dos hinos de Juazeiro do Norte, do estado do Ceará e também do Brasil. Vamos de imediato para as escalações das duas equipes. Primeiro, o time mandante, o time que está mandando o jogo aqui em Juazeiro, é o Atlético Cearense, que vem escalado com um Carlão no gol, dois para Robert, a linha ali com os dois zagueiros, Lucas Straubert com a 3 e Valdson com a 4, Zé Carlos lateral pela esquerda, veste a número 6, no meio campo 5 para Jim, 7 Vitinho, 8, Caio Acaraú, 10 para Diego Palhinha, no ataque 9, o dono do time, o Ari, veste a 9, 11, Luiz Soares. Esse é o time do técnico Betinho, do Atlético Cearense. Já o Ferroviário está escalado com 1, Jonathan, 2, Yuri, 3, Vitão, 14, Fredson, caindo pela lateral com a esquerda com a de número 27, Emerson Souza. Meio campo tem 18 para Emerson, 23, Wagninho, 20, Maicon Assis, 11, Vanderson, o ataque 7 para Dudu e 9, o artilheiro Edson Carius. Esse é o time do técnico Roberto Fonseca. A arbitragem para Atlético Cearense e Ferroviário tem José Mendonça da Silva Júnior como árbitro, auxiliado por Heitor Alex Euric, com o Wagner Júnior Bonfim Ledo. O quarto árbitro é o Denis Gasseis. É a terceira rodada do Campeonato Brasileiro Série C. As duas equipes que estão na zona do rebaixamento. Ainda não venceram na competição, portanto, só a vitória interessa tanto para o Atlético como também para a equipe do Ferroviário. Bom, o árbitro ali dá um minuto de silêncio, homenagem às vítimas da pandemia e também a dona Lilô, Josefa Lilô de Souza, que morreu hoje pela manhã aos 103 anos, ela que era torcedora símbolo da equipe do Ceará e morava na cidade do Crato. Tem bola rolando na Arena Romeirão, Mauro Sampaio, para Atlético Cearense e Ferroviário. Diego Palhinha trabalha ali com o Zé Carlos. Ele faz o cruzamento. Tentava por ali o Vitinho, tira a defesa. A sobra é da Águia. Bola na direita. Fica com o Robert. Ele prefere recuar. Setor defensivo ali com o Valdson, saiu errado. Já toma a bola o time do Ferroviário. Fica com o Emerson. Procura para quem tocar, tá sozinho. Dudu tentava por ali. Bola em velocidade com o Vanderson. Aí chegou ali o Valdson, recua com o Carlão. Ô, Carlão, vai levar! Vibra, agita, faz a festa! Falha clamorosa do goleiro Carlão. O Valdson recuou. A bola foi pressionada ali com o atacante Vanderson, meia Vanderson. E o Carlão foi dominar a bola. Acabou perdendo tempo, passou com o pé em cima da bola. E ela lentamente caiu no fundo da rede.
Que gol esse agora do time do Ferroviário. Aberto o placar aqui na Arena Romeirão aos 3 minutos de jogo. 1 pro Ferroviário, 0 pro Atlético Cearense. É um lance esquisito, rapaz. Esquisitíssimo. E um goleiro de muita qualidade, o Carlão. Mas falhou feio aí nesse gol do Ferroviário. E lá vem o Tubarão da Barra. Tem impresso o Tubarão. A bola vem jogada lá pela esquerda com o Maico Assis. Chega o Emerson, faz o cruzamento. Olha, Carius tentou de cabeça. Foi atrapalhado pela defesa, a bola sobra na direita. Olha o Yuri, cruzamento de novo. Carius tenta de cabeça, a bola tocou ali no zagueirão do time do Atlético. Valdson foi para a linha de fundo. É escanteio para o time do Ferroviário, para tentar minimizar o prejuízo. É escanteio, a bola viaja no segundo pau. Chega agora o Carlão, acerta, dá de soco na bola. Ela vai para o lateral. Segura a onda aí, Carlão, que lá vem Chumbo Grosso. Lá vai o Yuri, vai fazer o lançamento. A bola viaja na área. Chegou ali a defesa. Quem deu toque de cabeça foi o Jim. Movimentação dentro da área. Marcação ali em cima do Dudu e do Carius. A bola vem viajando. Olha o toque de cabeça, defendeu o Carlão. Dudu chegou venenoso, deu um toque de cabeça. Lá vai o Yuri, a bola viaja, tentou Carius, a bola desvia, vai sobrar na esquerda, chega Carlão, defende. Olha a sobra, a bola fica viva, tira de qualquer maneira ali o Valdson. Luiz Soares recua, chamou o Jim. Olha a bola ali para o Ari. Chega o Vitão, se antecipa inteligentemente, deixou a bola sair. É Série C do Campeonato Brasileiro. Você acompanhando tudo aqui nessa parceria entre o canal Replay com Tony Souza e TV Artilheiro, trazendo as emoções do Campeonato Brasileiro nesse confronto de cearenses entre Atlético e Ferroviário. Por enquanto está dando o Tubarão da Barra 1-0, gol contra da Águia da Precabura. O Emerson sozinho na esquerda. Trabalha ali com o Vanderson. Olha o Maico Assis. Vanderson, olhos nos olhos. Faz o cruzamento. Olha o Dudu! De cabeça, subiu demais. Mão pegou bem na bola. É treinamento funcional. Dança Kids. Aerodança. E muito mais. Então aproveita, espaço de dança Aline Silva, lá na cidade do Crato, aproveita e vai também no Instagram. Olha o lance ali do goleiro, deu uma de vôlei, chegou o Ari, botou para dentro da área. Mas o Luiz Soares já estava em posição irregular. A gente vê aí o time do Ferroviário tranquilo, após esse gol, se recompõe bem aqui atrás, faz duas linhas de marcação e marcação alta. O time do Atlético não consegue trocar passes no meio para alimentar ali o Ari no ataque e acaba dando chutão, o que favorece a recuperação da bola da equipe do Ferroviário. Começou trocando passes no início do jogo, tentando chegar na meta do Jonathan, acabou sofrendo o gol, mudou um pouquinho a postura e aí deu um pouquinho mais de tranquilidade ao Ferroviário para trabalhar ali atrás, já que tem essa vantagem e tem um adversário que não consegue mais chegar com tanto de perigo ali na meta do Jonathan. E aí a gente observa ali que o Ferroviário está sempre, quando não tem a bola, fazendo aquela linha, duas linhas de quatro, né? Até para dificultar ali a chegada do Atlético Cearense. Olha a Águia chegando aí. Zé Carlos, faz o cruzamento. Olha o toque de cabeceio. Chegou por ali o Fredson. Emerson. O Vanderson chegou ajudando. Olha o Jim, veio tomando na disputa. Foi pro chão, falta. Autorizado, Vitinho na bola. Chutou direto, desvia. A bola bate ali no jogador do Ferroviário. Miséria.com.br. Fique bem informado com o principal site de notícias do interior nordestino. Miséria.com.br. Lá vem o time da Águia. Diego Palhinha, chutou no gol. Campeonato Brasileiro Série C. As emoções você tem aqui nessa parceria entre o canal Replay com Tony Souza no YouTube e o TV Artilheiro. Estava por ali. Dudu pegou, recebeu um toque, caiu, pediu a falta. Mas o árbitro deu um toque de mão do jogador Dudu, da equipe do Ferroviário. Quem sabe agora o gol de empate. Lá vai Palhinha. A bola viaja, quem chega e toque de cabeça. Já bota o Maicon Assis para correr. Bota na quinta, na velocidade. Já deu uma paradinha. Toca no meio campo. Olha o chute! Vagninho acreditou, mas a bola acabou saindo torta. À esquerda do goleiro Carlão. Abre na esquerda, Emerson. Ele faz o cruzamento, a bola viaja.
passou por toda a extensão da grande área. Vai tentar evitar a saída do Yuri. Consegue. Já faz o cruzamento. Olha o Carius na trave! Que bola do Edson Carius! Uma cabeçada venenosa. Lá vem o Ferroviário de novo. Opa! A bola fica viva. Deu ali a vantagem. Caiu agora o Vanderson. Tenho minhas dúvidas quanto a este lance. E agora, lá vem o time do Ferroviário. Olha o Dudu. Ajeita. Ele abre na canhotinha. Quem tá por ali é o Vanderson. Vai tentar o cruzamento. Não. Deu toque, Emerson. Olha a bola para dentro da área. Tirou a defesa. Vanderson segurou a sobra. Fez o cruzamento. Tira a defesa da Águia. A penetração dos homens de meio do Atlético Cearense. Tem que ter uma triangulação rápida. É o que tenta fazer nesse momento. Vai chegando o Atlético. É, tentava por aí. O Atlético chegou à defesa. O Ari briga. E aí o árbitro acaba dando a falta em cima do Luiz Soares. 34 minutos do primeiro tempo. É falta para o time do Atlético. É o Ari que vai para a cobrança. Ele chuta forte. Olha o Jonathan. Grande defesa do goleiro do Ferroviário. Emerson Souza. Com o xará dele o Emerson. Maicon Assis. Faz o giro. Já passou ali o Vanderson. Passou pelo segundo. A bola sobrou com o Dudu. Olha o Ferroviário, chutou de canhota. Acabou não pegando bem na bola o Dudu. Encontra uma possibilidade de enfiar essa bola lá na frente no Ari. Está facilitando a vida do Ferroviário. Então precisa da aproximação dos homens de meio de campo. Troca de passes rápidos e jogadas também de ousadia, de individualidade. Lá vem o Ferrão. E lá vem o Ferroviário no contra-ataque rápido. O Maicon Assis já toca a bola com o Emerson. Ele bota o passe. Olha o Carius. Sobrou de novo para ele. Chutou, tiro, bate na defesa. Tira de qualquer maneira. Ele não pegou firme na bola. Era o Lucas. Ele recua com o Jim. De novo com o Lucas. Está dando de ala pela canhota. Faz o cruzamento. Olha o Ari. Dominou. Cara a cara. Chutou. Pegou a bola. Não foi das melhores. Chegou cara a cara agora o Ari, mas na hora da finalização não pegou bem na bola, ela veio meio torta, fraca. Mas agora sim vem ocupando mais o seu sistema de ataque, deixando o Ferroviário um pouco mais preso na defesa. E lá vem o time da Águia, lá com Caio Acaraô na velocidade, deu de ladrão, vai entrar na grande área, vai tentar o chute. Vitão providencial, o zagueiro do Ferroviário. A bola segue com o Tubarão da Barra, Dudu. Tentou tocar para o Vagninho muito forte, ficou fácil nos pés do goleiro Carlão. Apita o árbitro José Mendonça da Silva Júnior. Fim de primeiro tempo aqui na Nova Arena Romeirão. Mauro Sampaio, 1 para o Ferroviário, 0 para o time do Atlético Cearense. Bola rolando no Campeonato Brasileiro, segundo tempo para Ferroviário e Atlético. Atlético e Ferroviário, ainda com Luiz Soares, toca com o Dinho. Faz o cruzamento, procura o Ari, chega de cabeça o Vitão, a sobra é do Luiz Soares com a Águia, chegou de ladrão ali o Emerson. Agora o Tubarão da Barra que responde. Olha o contra-ataque, lançamento lá na canhotinha. Quem tá por lá é o Vanderson. Cruzamento, procurava o Carius. Tentou passe com o Ari, melhor para o time do Ferroviário, toma a bola. Olha o Maicon Assis, opa, deu vantagem o árbitro para o Dudu, toca com o Carius. Lá vai de novo o Dudu, tem 3 contra 6 jogadores do Atlético, arriscou o Dudu para fora. Olha o Palhinha, a bola viaja, quem chega, o toque de cabeça, chega a defesa. Olha o Zé Calo, olha sobrando! O Din chutou cruzado. E lá vem o Marcelinho já pela direita. Trabalha ali com o Palhinha. Olha o Diego Palhinha, chutou. E a bola rasteirinha. Caiu à esquerda do goleiro Jonathan. E aí já toma a bola de novo o time do Atlético. Olha o Zé Carlos. Faz o cruzamento para ninguém. Chegou o Emerson. Tava esperando ali a furada o jogador Marcelinho. Agora o árbitro deu vantagem, que houve falta no Valderrama. A bola fica com o Dudu, pela direita, puxa para o meio campo. O Carius já pede. Inteligente o Carius, abre a bola da direita. Com o Yuri, vai tentar o cruzamento, só tem o Carius. Não tem ninguém mais além do Carius, olha. 3, 4, 5, 6 jogadores ali, 7 com o goleiro. Só o Carius segura a bola, procura para quem tocar. Passou o Marquinho Carioca, segurou o Valderrama.
demora muito. Marquinho recebe, posição legal no meio de três. Vai tentar a jogada individual, faz o cruzamento. Chegou ali o Lucas Straub, bota a bola para linha de fundo. Escanteio, lá vai o Marquinho Carioca, faz o cruzamento, olha o toque de cabeça da defesa, sobrou ali com o time do Ferroviário, olha o chute, Carlão fez boa defesa, era o Clisma que chegava por ali, Renice esquisito, Jonathan, a disputa ali o Marquinho, o toque foi do Zé Carlos, Waldson, já tentou ligar com a Caraú, e aí atingiu ali. O atleta vai pintar cartão amarelo e vai ser expulso. Já tem cartão ali. O Caio Acaraú. E acabou recebendo o segundo vermelho, portanto, para o jogador do Atlético, Caio Acaraú. O Zé Carlos, o árbitro do apenas escanteio. E o Carius está mancando, hein? Está mancando o Carius. Lá vem o Atlético. Fica ali o Ari, olhos nos olhos. Ele, o alemão, faz o cruzamento. Abre lá no setor de direita. Olha o chute! No desvio, a bola foi para a linha de fundo. Ele faz o giro lá do outro lado com o Robert. Tentou tabelinha com o Ari. Aí não deu legal. Melhor para o time do Ferroviário. O contra-ataque é pela canhota com o Clisma. Passou pelo Romarinho. Lá vai o Carius, mesmo mancando, vai para a área. Lá vai o Clisma. Chutou cruzado. Carlão, bem colocado, fez a defesa. Bola girada boa ali, seria para o Robert. Tomou a bola. Olha o Romarinho, deu de ladrão. Vai chutar no gol. Jonathan. Bem colocado, caiu firme, não deu sobra para ninguém, o goleiro do Ferroviário. Porém, é um time insistente, com muita molecada às vezes desobedece taticamente e aí pode pregar uma peça aí no Ferroviário nesse final de jogo. Quem pegou a peça foi o... E aí o árbitro aproveitou... aproveitou que caiu a energia aqui no estádio e terminou o jogo em cima dos 52 minutos, Leandro.